Fala pessoal, eu sou o Brian Medeiros e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar para vocês 10 aplicativos de graça e que com certeza são indispensáveis para o seu dia a dia no Mac. Mas antes de chegar lá, eu queria fazer uma pergunta para você. Por acaso, você já é inscrito aqui do canal? Caso você não seja, meu querido amigo, não tem nenhum problema, mas ó, vou te avisar. Aqui você vai encontrar o review, você vai encontrar opiniões sobre tecnologia e mais um monte de dica para tudo, tanto para computador, como para celular, como para tablet. Eu tô falando de tudo um pouco aqui. Então, se por acaso você gostar do conteúdo, eu te convido a se inscrever, que é para dar uma força no canal, para ajudar no engajamento, no crescimento, e a gente vai acompanhar isso tudo juntos. Então, uma vez que eu larguei o convite aí para você, vamos agora pro vídeo. Pessoal, o lance é que existem uma série de aplicativos ou de programas, como você preferir chamar, tá bom? Que eles são de graça para Mac e eles são super bem-vindos por conta da utilidade que eles têm. Justamente porque na grande maioria dos casos que eu vou mostrar aqui para vocês, são programas super leves que vão fazer a diferença no seu dia a dia. Então, sem qualquer enrolação, eu vou começar pelo The Unachiever. Então, vamos lá. The Unachiever. Não tem muito o que mostrar sobre ele. Ele não tem uma interface muito aprimorada, porque ele realmente é bem básico, ele vai direto ao assunto. Uma vez que você instalou o programa, você vai selecionar os formatos de arquivo que você quer que ele faça a leitura automática. Por exemplo, como aqui o zip ele está ativado, toda vez que aparecer uma pasta zipada aqui, ele já vai abrir automaticamente com o The Unachiever. Vou mostrar aqui um exemplo que eu preparei para vocês. Vou botar esse arquivo aqui na minha área de trabalho. Então, olha só. Então, nesse estado aqui que ele tá, como eu acabei de mostrar para vocês ali dentro, né, que tava o zip selecionado, ele já vai abrir direto com esse programa. Basta você clicar duas vezes no arquivo e ele já vai fazer a descompressão e jogar aqui para você. Aí aqui dentro tem lá os arquivos que você vai querer dar uma olhada. Agora, quem já é usuário antigo de Mac, já tá super acostumado e com certeza conhece esse aqui. Eu tô falando do Alfred, que já tá na sua quarta versão e tá cheio de recurso novo. O Alfred, ele é um utilitário de busca avançado pro seu computador. Eu tenho a impressão de que ele foi um pouco deixado de lado depois que o Command Espaço tomou ali um pouco o lugar dele dentro do Mac. Pra quem não sabe, com o Command Espaço você já consegue abrir uma barra de pesquisa onde ele vai jogar um spotlight naquilo que você tá botando ali pra pesquisar. A diferença com o Alfred é que ele propõe muitos atalhos e muitas coisas mais úteis que vão te fazer terminar uma pesquisa de uma maneira muito mais rápida. Ou pelo menos essa é a impressão que eu tenho. Assim como muitas das pessoas que eu conheço e usam também. Então, para ativar o Alfred, ao invés de fazer o Command Espaço, você vai fazer o Option Espaço. E você pode configurar esse atalho, tá bom? Não é obrigatório que seja esse atalho. E eu vou dar aqui um exemplo para vocês procurando pelo meu próprio nome. Fazendo isso, vocês podem ver que eu tenho um contato ali no meu backup, né, de contatos, com a minha sincronização, eu tenho um contato com o meu próprio nome, que inclusive a Siri pede e usa para poder te reconhecer. Agora, imagina que eu quero fazer essa pesquisa no Google e não aqui no meu computador. Eu só preciso fazer Ctrl e Enter, ele já vai lá no Google direto, já bota o meu nome ali e dá os resultados de acordo com a pesquisa, como qualquer outra pesquisa. E, gente, olha só, é claro que isso aqui é só uma das coisas que ele consegue fazer, tá bom? Tem muito mais opções configuráveis ali dentro. Olha só, pessoal, para esse próximo aqui, eu tenho certeza que eu vou falar o nome do aplicativo errado, mas vamos lá, vou tentar. O It's Call é nada mais nada menos do que um resumo bem legal do seu calendário na sua barra de menus. Todo mundo sabe que para você ver uma data específica num dia tal específico, você precisa abrir o calendário no Mac. Tudo bem que um dia eles podem com certeza melhorar isso, mas enquanto eles não melhoram, esse programa com certeza vai dar um resultado legal para você. É super simples, tá bom, pessoal? Na barra de menu vocês podem ver que já tem o 26 aqui, ó, que é o dia 26 de agosto, hoje que tá sendo gravado esse vídeo. Então, se eu der um clique bem ali, ele já abre um calendário para mim, onde consigo fazer uma consulta muito mais rápida do que vir aqui embaixo, abrir o calendário e aí sim eu ter à disposição ali todas as datas com os dias e tudo mais. Você pode também sincronizar ele para que nessa parte aqui de baixo ele possa colocar os seus compromissos do dia. Então, para quem quer consultar isso de maneira muito mais rápida, o It's Call com certeza vai ser super bem-vindo para você. Agora, vocês notaram que na minha barra de menus tem pouquíssima coisa, apesar de eu ter vários programas aqui abertos ao mesmo tempo, inclusive o programa que está gravando esse vídeo aqui na tela. E é exatamente nisso que o próximo aplicativo que eu vou mostrar para vocês trabalha. Ele chama Vanilla e é esse ícone bem aí que vocês estão vendo na tela. O que ele faz basicamente é esconder todos os seus programas aqui na barra de menus, olha só, com essa setinha aqui bem do lado, ó. E toda vez que você quiser acrescentar ou retirar um programa dali, é só você pressionar o Command, selecionar o que você quer arrastar para lá e jogar pro lado do pontinho que tem bem aqui, ó. É justamente nesse ponto bem discreto que você tem acesso às suas preferências e outras coisas. Então, tudo que tá à esquerda disso aqui, você consegue simplesmente esconder tocando na seta e abrir tocando na seta de novo. A manutenção de software no macOS, ela não é extremamente necessária pro seu dia a dia. Ela é uma coisa que você pode fazer sim de tempos em tempos para poder acelerar um pouco ou melhorar um pouco alguns processos. Apesar de sim, o próprio sistema já fazer isso por você. Agora, se você quer ter um controle maior disso, eu vou indicar agora o Onyx. Ele é um aplicativo bem versátil que você pode usar para algumas coisas que são super legais. Por exemplo, ele consegue fazer uma limpeza de alguns arquivos que não são necessários, como por exemplo, arquivos de cache ou arquivos que são colocados de lado ali quando tem alguns programas rodando no fundo que eles vão se acumulando. E se você não esvazia aquilo ali ou se o sistema acaba não esvaziando por você,
eles podem ocupar algum espaço no seu computador. É quase o mesmo princípio que o Clean My Mac, que vocês devem conhecer porque é super famoso, mas é um programa pago. Na parte aqui de manutenção, você consegue ver todas essas opções de verificação, reconstrução, limpeza. E se você clicar aqui, ó, em executar tarefas, ele vai poder fazer isso para você. Agora, uma outra parte legal dele é que você consegue controlar alguns arquivos, parâmetros e utilitários. Por exemplo, se você quer ter acesso a ligar e desligar algumas opções do seu dock, ou algumas opções no Finder, no Safari e tudo mais, ele já consegue resumir isso tudo por aqui para você. Por exemplo, você pode reduzir aqui o efeito de gráfico ao abrir janelas. Então, no dock, você consegue mexer em tudo que você teria aqui em preferências, depois dock e depois poder fazer as alterações ali. É basicamente um resumo de coisas que você pode fazer no seu sistema, onde você pode dar uma personalizada a mais. Então, fica aí a dica do Onyx. Agora, você já ouviu falar no Cafeína? Calma, porque não é ele que eu vou indicar aqui. Eu só acho que é super necessário fazer essa chamada pro Cafeína, porque ele foi um programa que ajudou muita gente por muito tempo no Mac. E o que eu vou apresentar para vocês é o irmão mais velho dele. Ele chama Anfetamine e ele tem exatamente o mesmo princípio. Ele vai servir basicamente para deixar o seu Mac acordado, sem ter o risco de ele entrar em repouso a qualquer momento. Isso pode vir a ser muito útil quando você está, por exemplo, subindo alguns arquivos para sua nuvem. Porque você sabe que quando ele entra em repouso, ou essa velocidade vai se reduzir, ou ele vai parar essa tarefa até que você acorde ele e prove que está ali usando o computador. Você pode colocar ele indefinido até o momento que você for lá e botar o computador em repouso manualmente, ou você pode simplesmente colocar quantos minutos você quer que ele fique acordado, porque se for uma tarefa que você sabe que vai levar mais ou menos uma hora, depois disso o seu computador vai desligar sozinho, ou ele vai entrar em repouso sozinho, você não precisa se preocupar, por exemplo, com o estado da sua bateria. Se você estiver viajando a trabalho, por exemplo, e você quiser deixar o computador fazendo o upload de alguns arquivos enquanto você sai para poder fazer outra coisa, você não vai ter essa preocupação de que a bateria vai acabar quando você voltar. E também vale chamar aí a sua atenção para o fato de que isso pode, a longo prazo, reduzir um pouco a vida útil da sua bateria, tá bom? Então use com moderação. Será que em algum momento usando o Mac você se viu em algum problema onde você não tinha um conversor de vídeo? Vamos supor que você fez um vídeo em algum formato um pouco esquisito que o seu computador não reconhece muito bem, porque pode acontecer de você abrir ele em algum leitor de vídeo, mas na hora de você editar, aquele formato não é tão confortável, ou então ele não reconhece e tudo mais. Para essas e outras eu vou indicar para você o Handbrake. O Handbrake também é um programa um pouco mais antigo, e ele vai servir justamente para poder mudar os formatos dos vídeos de uma maneira até um pouco avançada. Eu separei aqui um vídeo, deixa eu ver se ele tá por aqui, ó. Tá aqui. Então é só abrir o vídeo. E uma vez que o vídeo está ali, você pode colocar várias configurações diferentes, desde formato ao tipo de áudio, a legenda, as dimensões, enfim, tem muita coisa que você pode fazer por aqui. E uma vez que você exporta ele, vai estar num novo formato e você pode fazer a sua edição ou fazer alguma coisa aí um pouco mais específica. Agora, se o que você quer é converter áudio, não converter vídeo, eu vou indicar para você o MP3 Converter Free. O nome já é autoexplicativo, pessoal. Uma vez que ele está instalado, você só precisa procurar o que você quer converter para MP3. Você pode também colocar nas suas preferências o tipo de formato que você quer que ele saia, porque você tem formatos diferentes de MP3, né? Você tem taxas diferentes. Quanto maior essa taxa, mais qualidade, maior o arquivo, e quanto menor a taxa, menos qualidade, menor o arquivo. Então, uma vez que você tem o programa aberto, você só precisa arrastar o arquivo de áudio que você quer fazer a conversão para MP3. Ele já vai fazer essa conversão aí para você e tá tudo certo. Simples e fácil. Agora, sabe quando você tá com muita memória ocupada no seu computador e você já nem sabe mais quantas vezes você baixou o mesmo arquivo ou que você tem duas vezes a mesma foto? Geralmente, programas para fazer essa pesquisa de arquivos duplicados, eles são pagos e às vezes até um pouco caros para o que eles oferecem. E é por isso que hoje eu vou mostrar para você o Duplicate File Finder. Então, como eu já tenho ele aqui instalado, é só abrir. Você precisa escolher uma pasta para fazer essa pesquisa e eu vou aconselhar você a realmente ir até uma pasta e fazer a pesquisa na pasta. E por que eu estou aconselhando fazer assim? Porque se você for no seu sistema por completo fazer essa busca, existem vários programas diferentes que têm pastas com o mesmo nome, mas conteúdos diferentes. E eu não quero nem ver o tamanho do problema se você mesclar essas pastas ou se você simplesmente apagar uma delas. Então eu vou dar um exemplo aqui para vocês, eu vou na minha pasta de download e vou ver se tem algum arquivo duplicado por lá. Pior que eu nem vi se tinha antes, então não faço ideia mesmo se tem. Então olha só, a pasta já está aqui selecionada, eu vou fazer o scan. Ele vai rodar o aplicativo e, apesar de terem 386 arquivos ali, preciso fazer uma limpeza, nenhum deles é duplicado. Então, fazendo isso por pasta, você realmente vai ter um pouco mais de segurança do arquivo que você está vendo ali, se é realmente um arquivo que está duplicado e que você precisa mesclar ou apagar um, ou se são arquivos que estão em pastas diferentes com propósitos diferentes. Tenham muito cuidado, pessoal. No fim da minha lista, eu vou ter um programa que eu tenho certeza que muitos de vocês conhecem, principalmente se você já foi usuário de Windows, mas não custa nada apresentar aqueles que não conhecem o VLC. O VLC, cara, é basicamente um leitor quase universal de vídeo.
Eu não tenho muito aqui da tela para mostrar para vocês nele, mas até mesmo conversão de vídeo ele consegue fazer, de uma maneira um pouco mais sutil, mas sim ele faz. Ele é um desses programas que é desenvolvido com código aberto, então ele é super completo e está sendo sempre atualizado. Vale a pena você ter ele aí no seu computador. Agora, para você que ficou aqui no vídeo até o final, eu vou dar um bônus para vocês. Agora, imagina que você acabou de comprar o seu Mac e você não tem o Microsoft Office instalado. Ou você não tem nenhum programa onde você pode fazer algumas gravações de áudio bem básicas, por exemplo, para um podcast. Ou uma edição de vídeo super simples que você quer fazer para algum amigo ou para sua família. Para essas e outras, você tem alguns programas de base da Apple que são programas excelentes e que, se você não tem nenhuma outra coisa mais profissional para poder instalar, vale a pena colocar, porque assim, apesar de serem programas pesados, eles são de graça, super completos. Você pode encontrar todos eles na App Store e são o Keynote, que é o equivalente ao PowerPoint, que eu uso ele direto para fazer até animações de vídeo, porque você consegue exportar as animações em MP4. Então é super útil para algumas coisas que você quer fazer no seu canal. Você tem o Pages, que é o equivalente ao Microsoft Word, o Numbers, que é o equivalente ao Excel, o iMovie, que muita gente usa para poder fazer edições de vídeo, e também o GarageBand, que é para você fazer suas edições e gravações de áudio. Geralmente, todo MacBook ele vem com um microfone muito bom integrado, então mesmo se você quiser gravar você cantando e tocando algum instrumento, vale super a pena você fazer essa gravação aqui, é muito melhor e tem muito mais qualidade do que você fazer no seu iPad ou no seu iPhone. Então, se você por acaso não tem nenhum desses programas instalados, se você nunca instalou para usar, vale a pena você baixar e testar, porque programas como, por exemplo, o Keynote eu prefiro usar do que o Microsoft PowerPoint. Então eu espero que essa última dica seja muito valiosa também. Bom, pessoal, no mais era o que eu tinha para falar para vocês hoje, era o que eu tinha para dar como dica. Eu espero que cada uma delas seja super valiosa para vocês. Se você gostou desse vídeo, ou se alguma delas realmente foi útil para você, eu vou te convidar a deixar um like aqui embaixo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, que eu tenho tentado postar vídeos com uma certa frequência, apesar de muitas vezes ser difícil de conciliar com o trabalho e tudo mais. Eu tô sempre fazendo esse esforço e colocando um ou dois vídeos por semana por aqui. E se cada um de vocês que está assistindo esse vídeo deixar um like, um comentário aqui embaixo, isso vai ser super bem-vindo para ajudar no engajamento do canal e que esse vídeo possa ser recomendado para outras pessoas. Então é isso, nesse momento você já deve ter visto aí na sua tela, que vai aparecer bem aqui do lado, creio eu, duas indicações de vídeo para você. Uma é o meu último vídeo e outra é um vídeo que realmente o YouTube vai te recomendar. E no mais é isso, pessoal. Depois da pandemia eu acho difícil ter tempo de conseguir vir aqui e deixar vídeo de dica para vocês, mas eu vou fazer o meu melhor. No mais, fica aqui o meu muito obrigado e até o próximo vídeo.